Igreja de Cristo Pentecostal do Amazonas está feliz, agradece a Deus pela presença de todos, pela vida da Amacan, que está nos apoiando neste evento. Quero pedir a Deus a bênção do céu na vida do pastor Cleodomar, pastor Aloísio, pastor Cleilton, todos os pastores que estiveram conosco, os pastores desse ministério, pastor Sérgio, pastor Márcio, pastor Rios, pastor Wagner, pastor Alain, pastor Luiz e todos os outros que puderam participar desta festa. Deus abençoe a vida de vocês, Deus abençoe esta igreja, Deus abençoe a todos que têm contribuído para com esta obra. Que a bênção do Senhor inunde os vossos corações, contem com a oração desta igreja, em favor das autoridades desta cidade, deste país, e que Deus abençoe a todos de igual modo. Nós abençoamos os irmãos da Organização Mundial dos Humanos Direitos, todos aqueles que fazem parte desta organização, ligados à ICEPAM. Então a ICEPAM é uma igreja que veio para ficar. 16 anos, estamos bebê ainda. Deus abençoe os irmãos de Altazes, os irmãos de Roraima, os irmãos que estão aí nos 5 estados como Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Pará, Amazonas e Roraima. Deus abençoe a todos vocês. Que a bênção do Senhor continue inundando os vossos corações. A paz do Senhor. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Amém. Música.